vai vir fazer aqui agora? A gente vem aqui, ó, e começa a moldar. Eu já passei um lubrificante aqui, ó, tá? Pra ajudar, ó. E o que que a gente vem fazendo agora? Rapidamente a gente vem moldando, ó. Ela virou uma massa mesmo, ó. Fala, galera, se você quiser aprender a estampar, apertar assim, ó, e tirar e sair esse lindo desenho com esse carimbo, não perca o passo a passo que ficou o quê, mozão? Coisa linda! Valeu, galera! Fala, galera, Denis do canal WDC Pinturas e Efeitos para mais um vídeo daquele jeitão. Galera, devido eu ter feito essa forma aqui, ó, o vídeo tá bombando na internet, tá? É para fazer, é uma forma de silicone, né? O vídeo vai estar aí nos cards aí, tá? É para quem quiser aprender, para fazer placas de gesso, tá, galera? Olha aí que top. Eu montei todo esse layout com sobras de gesso e consegui reproduzir essa forma, tá? É uma forma que ela cabe aqui dentro. Não sei se eu vou achar a sequência aqui, mas acho que é assim. Pronto, tá vendo? É uma forminha que pega aqui dentro. E o pessoal falou: Denis, não teria como você fazer uma estampadeira pra gente estampar direto na argamassa? Ou na massa, né? Na massa de reboco. Eu falei: cara, vamos tentar, né? E tô eu aqui tentando pra vocês, tá? O que que a gente vai precisar pra aproveitar essa forma? Ou se você tiver uma placa de gesso, você aproveita a tua placa de gesso. Eu, no caso, tenho minha forma, eu vou aproveitar a própria forma. Só que em vez de usar a mesma borracha de silicone azul, eu vou usar esse siliconezinho mais barato, né? Silicone aqui, ó, asséptico, né? Então isso aqui vem já aqui onde eu moro, galera. É, existe várias lojas de Blindex. Então esse silicone aqui não é caro, tá? Porque vai ter questionamento, vai falar: pô, tudo dele é barato. Não é. Eu moro numa região que eu tenho acesso mais fácil. Isso aqui pra mim custa entre 10 e 15 reais, tá? Dependendo da cor e dependendo do tipo de silicone. Então eu paguei 10 reais em cada um, tá? O meu já tá meio vazio, ó, tá vendo? Que eu uso um pouco. Esse aqui também não tá cheio. É, mas com um tubinho desse aqui, numa forma desse tamanho, você consegue fazer. O que que nós vamos precisar? Um silicone desse de 10 reais. Como é que é o nome disso aqui mesmo, mozão? Detergente. Não importa qual detergente, tá? E água. Ó, você vai botar um pouco de detergente na água. Eu já tenho esse vídeo no canal, ó, bem antigo no meu canal, que a gente já traz essas formas há muito, muito tempo, tá? Forma de pedra, entre outras aí, pedra filete. Então a gente já tem isso no canal. E o que que a gente vai fazer? Simplesmente, ó, vamos despejar o nosso silicone aqui dentro, né? Depois que desentupir, né? Claro. Ó, desentope sempre o teu aí, tá bom, galera? Ó, ele sempre entope depois do uso, ó. E a gente vai jogar todo o nosso silicone aqui dentro, ó. Sem pena, tá, galera? Joga todo o silicone aí dentro. Ele não vai endurecer de imediato, devido o detergente não vai deixar ele endurecer, ó. Vou jogar todo o meu aqui, ó. E vou botar o outro também. Então vou fazer essa parte rapidinho e volto pra ensinar vocês como é que faz, tá? Ó, botei todo o meu silicone aqui dentro, passei um pouco do detergente na mão, ó. E agora o que é que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma massa, tá, galera? Enquanto estiver na água aqui, a gente vai conseguir fazer uma massinha com ele aqui, ó. Vai juntando todas as partículas e apertando, tá? Que vocês vão ver que a gente começa a criar uma massa. Tá vendo que ainda tá grudando na minha mão? Qual é o ponto da massa quando parar de grudar na mão, tá, galera? Quando essa massinha parar de grudar na mão, é o ponto ideal pra gente tirar. Lembrando que tirou da água, ele vai demorar uns 5, 6 minutinhos, ele já endurece, tá, galera? Ele não dá muito tempo pra gente, não. Então, tem que moldar rápido. Não dá pra ficar demorando muito, não. Senão vocês vão perder. Olha o que que tá acontecendo. Tá vendo a massa que eu já tô fazendo? E olha o que que acontece com essa massa. Ela já parou de grudar na minha mão. Vocês estão vendo? Ela já não tá grudando mais. O que que eu vou ter que fazer aqui agora? Eu vou ter que levá-la lá pro molde. Junta todos os pedacinhos que ficar aqui, ó. E começar a moldar, tá? O que que a gente vai vir fazer aqui agora? A gente vem aqui, ó, e começa a moldar. Eu já passei um lubrificante aqui, ó, tá? Pra ajudar, ó. E o que que a gente vem fazendo agora? Rapidamente a gente vem moldando. Ela virou uma massa mesmo, ó. Vou vir moldando ela, ó, em toda a minha parte aqui, ó. Só pra ela dar a forma. Ó, tem parte que pega mais, ó. Vai levando, ó. Ó, a gente vai moldando. O meu aqui, no caso, precisaria até de mais um pouquinho, tá, galera? Você vê que a minha ficou mais funda. Mas a ideia aqui é mostrar pra vocês que dá certo, tá? Depois a gente vai criar
Vai aplicar na massa para vocês verem como é que fica na massa, tá? Ó, olha que top que fica. E aqui nós vamos fechando, ó, todos os porozinhos, né? Vai dando uns tapinhos aqui. E depois que ele endurece aqui, ele vai ganhar forma. A forma dessa forma aqui, entendeu? Só que vai ser de mão, ela vai virar uma estampadeira, tá? Ela vai ser estampada aqui. Aí aqui, ó, se você não estiver conseguindo, ó, passa um pouquinho na mão, ó, e você alisa ele. Olha que fácil, tá vendo? Ó. E aqui você vem acertando. As partes das costas aqui não é importante, né? Importante é a parte de dentro, o outro lado. Então o que, que eu vou fazer aqui agora? Já tô acertando ele aqui, ó, todinho. Agora a gente vai esperar ele secar, né? Pra gente mostrar pra vocês como é que vai ficar. É, se vai dar certo, né, galera? Claro que vai, né, mozão? Hora da verdade, hein, galera? Vamos ver, ó. Esperei umas 2 horas, tá? Secar. Ó, tá vendo que ele garra aqui, né? Mas, ó, por causa do desmoldante, ó, o que que acontece? Vou pegar assim pra mozão poder ver, ó. Ah. Nós não aplicamos desmoldante? Olha o que que acontece. Olha isso. Tá nascendo. Ó, tá vendo que top, galera? Vou tirar aqui, ó, ó. Olha isso. Uau. Olha que top. Tá vendo? De uma eu fiz outra. Denis, mas não era mais fácil você estampar com a peça de gesso? Será que estampa um gesso? Claro que não, galera. Vai agarrar, vai o gesso quebra, o gesso não pode pegar umidade. Aqui eu fiz uma peça de silicone maleável. Porém, essa aqui é muito mais maleável do que essa. Essa é mais resistente, ela é mais durinha, ó. Ó, tá vendo? Ela é mais dura. Essa aqui, ó, já é mais molinha, ó, ó. Ela é mole, ó. Vou até virar assim pra vocês entenderem o que eu tô falando, ó. Tá vendo? Ó? A borrachinha dela é mais mole. Esse silicone, ele é mais duro. Então, é claro que aqui a gente pode colar, né? Se você não quiser usar ela estampada assim na mão, apertar, você pode vir com silicone, com essa parte aqui, ó. Vou dar um exemplo. Que isso aqui fosse uma desempenadeira. Eu venho aqui, colo, e eu tenho um cabo da desempenadeira. Então eu tenho como fazer minha estampa forçando com a desempenadeira. Mas eu não vejo problema nenhum em a gente encostar ela na massa e apertar com a mão, tá? Mas olha que top que ficou, galera. Olha todas as perfeições de silicone. Olha tudo que tá copiado aqui, ó, ó. Tá vendo? Essa vala aqui, ó, foi copiado pra cá. Ou seja, a gente agora tem uma aplicação, a gente tem uma forma para estampar. Quando eu fizer o meu cimento lá, molinho, aí a gente vai dar a dica para vocês. E aplicar isso, a gente vai ter esse desenho na parede, direto na argamassa. Entendeu? Como é que vai ficar top? Aí depois é só fazer pintura e vai ficar um piso lindão, único, gastando pouco. Então agora eu vou esperar ela secar mais um pouquinho e vou trazer mais uma pala para vocês. Ó, depois de secar meu silicone, tá? O que que eu vou fazer? Ó, arrumei uma desempenadeira, tá, galera? De plástico, você arruma o que você quiser. Como eu falei, isso aqui não é necessário. Eu tô fazendo só pra mostrar uma nova opção pra vocês, tá bom? Com Tech Bond, ó, eu vou colar, tá? Ó, vou passar Tech Bond aqui, bastante Tech Bond. Essa desempenadeira aqui, ela é áspera, tá? E o silicone atrás, ele tá áspero também. Então ele vai me possibilitar colar, tá, galera? Passando em todos os cantos, eu delimitei uma marquinha preta, você tá vendo aqui, uma linha preta, que é onde eu sei que vai ter que pegar o Tech Bond aqui, ó. Pronto, botei um pouco de Tech Bond aqui, ó, e vou colar, tá? Ó, a gente vem aqui e cola, ó, pela minha linha aqui, ó, eu delimitei minha linha, ó, e cola, ó, tá vendo? Ó. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou esperar, né, colar esse molde aqui em cima, e vou fazer um testezinho para vocês. Se vocês gostar do teste que a gente fizer aqui, se vocês achar que ficou legal, a gente pode trazer um paredão para vocês, tá? A gente já ensinou a fazer o molde, como é que faz o molde, e vou ensinar vocês a estampar. E se vocês gostarem do resultado, vocês dizem aí que a gente vai trazer um paredão, e esse paredão vai ficar o quê, mozão? Coisa linda. Então já já eu volto, galera. Vamos pro teste agora, né? Eu apliquei aqui uma camada de 4 a 5 milímetros, tá? De argamassa, pode ser massa de reboco também, que vai ficar top do mesmo jeito. Mas note que eu esperei aqui uns 20 minutos e minha argamassa tá assim, ó, tá vendo? Ela tá push. Se eu aplicar esse carimbo aqui, o que que vai acontecer? Em vez de fazer
todos os efeitos que a gente quer fazer, né? Passar o efeito daqui pra cá, a gente vai acabar repuxando toda a argamassa e vamos tirar. Agora eu vou dar um macete pra vocês, tá? Agora que entra o macete. Ou você espera secar essa argamassa, devido ser uma massa grossa, vai demorar muito tempo. Ou você faz esse pulo do gato aqui que a WDC vai ensinar vocês com a própria argamassa, ó. Se for um cimento, você faz com o cimento, tá? Ó. Você vai fazer isso aqui, ó. Vai dar certo, Dani? Mas vai ver aqui agora na prática, tá? Ó, você vai polvilhar um pouco da própria argamassa seca. Ela não vai deixar garrar no carimbo. E vai me dar todas as informações que o carimbo tem, tá? Esse estampador de argamassa, estampador de concreto, enfim. Ele dá pra estampar de várias formas, tá bom? Olha aí, olha o que eu tô fazendo, tá vendo? Eu polvilhei um pouco, ó. Um pouco de argamassa seca, né? Aqui em cima, ó. Se for na parede, você vai tacar, vai agarrar do mesmo jeito, porque a argamassa tá bem molhada. E pronto, ó. Ou cimento, tá? E agora, o que nós vamos fazer? Ó, não tem desmoldante aqui, não tem nada, tá vendo? Pode ser fora da desempenadeira também, que não tem problema algum. Simplesmente, agora eu vou vir e vou carimbar, ó. Olha aqui. Você mede aí direitinho e carimba, ó. Só apertar um pouco, tá? Ó, apertei um pouco aqui. Apertei um pouco aqui e apertei um pouquinho no meio, ó. Vamos ver se deu certo? Olha aí, galera. Que top que ficou. Ficou o quê, mozão? Coisa linda. Ó, agora vamos passar pra cá. Você pode virar o teu carimbo, não tem problema algum, ó. E, ó, apertei só um pouco, ó. Apertei, tirei. Você tá vendo agarrar alguma coisa aqui? Não tá agarrando nada, a não ser a poeira da argamassa. Diferente se eu aplicasse direto na argamassa. Eu não ia conseguir tirar efeito nenhum. Ia sujar todo o meu carimbo e toda hora eu ia ter que estar lavando. Então, eu preferi fazer dessa forma, tá? Ó, boto aqui, ó, bem alinhadinho, ó. Na parede seria até um pouco mais fácil, né? Ó, aperta um pouco. Aí o tanto que você quer que marque é o tanto da tua argamassa e o tanto que você apertar aqui. Se você quiser com bastante expressão, você aperta bastante. Se você quiser com menos expressão, você aperta menos, tá bom? Então, aqui a gente vai fazendo isso, ó. Um lado tu vira, outro lado você não vira, ó. Bota sempre alinhadinho, ó, apertou, ó, fatiou, passou, tirou e tá aí, ó, coisa linda. E assim a gente vai fazendo sucessivamente em toda a parede, aonde você quiser fazer, tá bom? E aí o que vai acontecer aqui agora, tá vendo? Deu certinho, meu. O que vai acontecer? Depois que eu fizer isso aqui que eu tô fazendo aqui, ó, demonstrando pra vocês, a gente vai pôr pra secar, tá? No caso, a tua parede estando aí no sol, ela já vai secar naturalmente. No meu aqui, eu vou pôr em algum lugar para secar e vocês vão ver a coisa linda que vai ficar, galera, ó. Bem top de linha, bem fácil de fazer, não tô fazendo força, tá? Só tô pressionando um pouco devido à grossura da argamassa e olha aí, ó, tá feito, tá? Claro que depois que secar, olha aqui, ó, carimbo bem limpo, tá? Sujou quase nada. Claro que na hora que secar isso aqui, a expressão vai estar mais bonita ainda. Então, o que eu vou fazer? Vou esperar secar e trago a finalização para vocês. Finalização do trabalho, galera. Muito vento aqui no Rio de Janeiro, tá bom? Se tiver algum barulho de vento aí, é porque tá ventando muito. Olha que peça linda. Única coisa que eu fiz, apliquei só uma demão de resina acrílica à base de água, tá? Para apresentar o projeto para vocês. Esse aqui, ó, tá dessa forma. Olha que lindo que ficou. Se você simplesmente só quiser deixar tua fachada assim, ó, numa cor de cimento, né, uma cor concreto, vamos dizer assim. Olha aí todas as informações que tem no carimbo, a mozão dando requinte de detalhe, tá nas pedras, tá? Que foi feito. E, ó, sem emenda, tá bom, galera? Não tem uma emenda, tá? Tá um piso inteiriço sem emenda nenhuma. Vou mostrar aqui um pouco o carimbo e vou relatar pra vocês aqui, ó. Olha aqui, ó, todas as formações que o carimbo tem, tá aqui, tá vendo essa pedrinha aqui, ó, ó, é exatamente essa aqui, ó. Então toda a impressão daqui passou pra cá, top demais, galera, muito fácil de fazer, tá bom? A gente não só tem esse carimbo, a gente temos esse carimbo também, eu vou deixar aí na descrição aí, ó, no link aí na finalização, todos os carimbos da WDC, pra você poder tá dando uma olhada aí, ó. Esse aqui é uma pedra filete, tá? Olha que top. E essa aqui, vocês podem dar o nome que vocês quiserem, pedra ferro, pedra filete, pedra Santo Tomé, aí fica a critério de vocês. Mas como a gente sempre traz algo inovador e diferente, eu fiz duas. Fiz essa que foi aquela que vocês viram eu estampar e fiz uma pintada para estar mostrando para vocês.
E agora vamos ver o que vocês acham aí dessa pintada aqui. Olha isso, galera. Como é que ficou, moção? Ficou lindíssima. Olha aí, galera. Aí vocês nomeiam do jeito que vocês quiserem. Pede requinte. Requinte de detalhe, mozão. Se vocês quiserem ver um paredão com esse tipo de trabalho aqui, com essa pintura, a gente vai estar trazendo para vocês. Mas mete o dedo firme nesse like aí, compartilha esse vídeo para a gente poder estar trazendo a parte 2, a gente fazendo um paredão bem grandão para vocês estar vendo a facilidade que foi fazer esse trabalho. Da mesma forma de um é o outro, tá? Com o mesmo carimbo, ó. Com bastante expressão, você olhando parece uma pedra verdadeira, ninguém nunca vai dizer depois de pintado que isso foi feito com carimbo. Olha que lindo que ficou. Desde já eu agradeço. Like no canal. Compartilhe o vídeo. Se inscrevam. Que é pra gente poder estar trazendo esse tipo de trabalho. E poder estar ajudando vocês. Esse passo a passo ficou o quê, mozão? Coisa linda. Valeu, galera.